Major General Lerianan Timur hatoli hirakne ba jornalista sira ba hira mobilize force armada ho di halo limpeza ba comunidade sira nia uma no escola sira nebe mag afetado o inundação e hadile. Lere hateten membro FFDTL sira halo ona limpeza ba comunidade sira nia uma nebe mag afetado inclui escola sira. Tambane lere husu governo atu suspende provisório atividade governo onde mobiliza funcionários sira halo limpeza e hadili larang. Bele dia desastre, não temos crise ida. Ida nem quer dizer, planejamento tem que ir. Por exemplo, dia prevenção, mais vale a pena prevenir do que remediar. Ida tem que prever. Ida dia, por exemplo, a mim o lugar ilaram, sabe nem. Inimigo biar lá, mas a prevenir na fati. Do que ida distraído, inimigo mais for surpresa, ida lacon. Lacon, é mais lacon que ilat. E agora, sabe nem. Agora nem lori tempo. Nem a não engata que ita no governo bele a não engata a bele uso lili o primeiro ministro bele cancela provisoriamente ou temporariamente atividades governo nem mai o todo foi atenção para limpeza de necari dia que nem a não engata nem competência primeiro ministro nem a competência presidente nem a nem a não competência nem a mobilizar a não força agora maior nem a haruka para loron ainda loron rua loron todo até cidade de Diline mais mag sira foi em serviço. Tornados, o secretário de Estado de Proteção Civil, inundação, nebe acontece e a sexta semana cotuc, afetou na comunidade Umacain, Rio Ida, Atos Ida Lima, Hamate Ema Ida, Nohakanek Ema Nainhat, Napoleão Xavier, Zuviel da Costa, Ziemen.